Eu cheguei a usar uma das empresas do seu Valdomiro para fazer uma operação para Toshiba, aonde eu pude então não só pagar o Partido Progressista e Paulo Roberto Costa, mas sim também pagar o Partido dos Trabalhadores, que então foi um valor, na verdade foram dois valores de 400 e poucos mil reais que foram entregues a mando da Toshiba para o tesoureiro do PT, o Vaccari. Quem entregou esse dinheiro para o Vaccari? O senhor lembra? A pessoa que foi encarregada de entregar o dinheiro a ele? Olha, o primeiro valor foi retirado no meu escritório na Renato Paes de Barros, pela cunhada dele. Eu entreguei esse valor pessoalmente. O segundo valor foi entregue na porta do diretório do PT Nacional, pelo meu funcionário Rafael Ângulo, para o funcionário da Toshiba, para que ele pudesse entregar esse valor para o Vaccari. O senhor sabe o nome do funcionário da Toshiba? Piva.